cozidos, nunca esquecidos, trazem saudades ao recordar. É com tristezas que relembro coisas remotas que não vêm mais. Uma escola na praça onde testemunha ocular, e perto dela uma balança onde os malandros iam sambar. Depois aos poucos o nosso samba sem sentido se aprimorou pelos salões da sociedade. Sem cerimônia ele entrou, já não pertence mais à praça, já não é samba de terreiro. E glorioso ele partiu para o estrangeiro, e muito bem representado por inspiração de genias artistas, o nosso samba, humilde samba, foi de conquistas em conquistas. Conseguiu penetrar no municipal, depois de percorrer todo o universo. Esse é o seu Ismael, que morava, é um antigo morador aqui dessa comunidade, e ele dava água e prestava os serviços para a população. Então ele era muito conhecido aqui, a prefeitura, quando fez essa urbanização, então resolveu fazer essa homenagem ao povo através do seu Ismael. E eu fiz a escultura partindo de uma foto e também das irmãs, porque tem umas três irmãs que moram por aí que parecem com ele. Aí eu fiz uma mistura dos três, mais a foto dele, e saiu. E quando é que foi? E segundo o rapaz ali, tá parecido. Oi? Tá parecido com o seu Ismael? Tá bem parecido mesmo. Parecido legal. Eu só vi uma foto dele. Uma foto. Quem era o seu Ismael? Quem era o seu Ismael? Ismael era naquela casa branca ali, ó. A família dele mora ali, aí, a família dele. Por que ele era uma pessoa importante? Ele era uma pessoa muito boa com todo mundo, popular com todo mundo, se dava bem com todo mundo, tratava bem com todo mundo. Seu Ismael, que é uma coisa de alemão, que foi do meu.